Tu é doida? Olha o que é gurizada, gurizada. Ô, comédia, você conhece o cara? Deixa eu falar um negócio pra você. O Google descarta a navegação segura como sinal de classificação de experiência da... Mano, vocês são com os comédia, bicho. Que horas que isso? 15 horas hoje. O Google está removendo sinal de navegação segura da atualização de experiência da página do Google, anunciou a empresa. Aí tu vai ocultar agora, agora Deus dará. Isso é muito comédia. O Google afirmou que reconhecemos que esses problemas nem sempre estão sob controle dos proprietários do site. E é por isso que esclarecemos que a navegação segura não é usada como um sinal de classificação e não aparecerá no relatório de experiência da página. Vocês querem ocultar a informação, é? Ai, meu Deus, eu tô gripado, meu Deus. Ai, calma, vagabundagem. Atualização da experiência está sendo lançada dia 15 de junho. Tá sendo lançado desde 15 de junho, quando eu parei de ser babaca. Vocês são muita comédia. Comédias. Tô gripado, comédias. Não sei nem se é Covid. Lança 50 doletas aí pra ajudar o seu irmão. Seus comédia. Varou na mão, é.